aí, galera. Quem quiser comprar esse instrumento aqui, esse tantanzinho de corte aqui, é só entrar na minha loja virtual, hein? www.emersonbrasamusic.com.br. Instrumento metálico bom, hein? Acabamento da hora. Eu sou moleiro, hein? Tá desafinado aqui, tá? Eu sou meio grave, mas é só pegar, vem com a chavinha pra afinar. Beleza, galera? É isso aí. Obrigado.